Tama batinan hat Germanian hanoin e momento sira hanessa agora da rock e dificuldades desafios barbarak e mundo tomak na mosi Timor Leste beta bel dian katak na fatin hok bit maro maknian German hakatan pasuida Hudi tama banyak aniversario pada lahat. Esi ta sound ne. In primer lugar, hakar agradece ba publiko ine confianza. Lori jemen totina hat. Ba ekip patomak be mak. Haknaran ia jemen itina hat laran. Ekip ba botida i direção balo. Com vontade, com ânimo, com responsabilidade profissional e hoje Germain vai celebrar na Tina Madalahat. Tina Madalahat, eu não quero comparar com uma ida e teria um ringhat completo para uma ida. Mesmo que foi uma Tina Madalahat, eu não quero Germain ita contribuir da kono bot balon marai Timor Leste o povo ida ne liu liu si publicação sir informação no mos programa sir ba telespectador e Timor Laran tomak e sir era rai laran no mos servere liu agradeço ai mos ba patrocinadores sir amigos Germanian anunciantes colaboradores ho todo ni apoio ne confiança Germanian Torita moto tinan hat. Itu tatene, ia tinan rua ikus nen laran. Isi ta saun pandemia, komesa ya 2020, inisio 2020 maito agora 2021, problemas barak, mundial, toi Timor, e ekonomikamente, ito tu senti preocupado. Ebe jemen, na fatin existi, tamba confiansa, amigos sernian, patrocinadores, anunciantes serniam confiança, ne apoio e liu-liu mas ba telespectadores, ba público, ba povo Timor-Leste nem confiança ba GEBET. Todo antônio que tecimo ita na fatin agradece ba maromak desafio serni outro fó na fatin força, fok bit ba ita ato GEMEN lor-loron buka hadia na fatin nini serviço sira. Ami atene tina hat lahalo bot barak, labi bot balu Halo dari Raukona. Ini momen sebe difícil. Am labele hatang bai zizensis barak. Labe balu ame komes hatang dari Raukona. Ia fiar kata kotinan hati dan ho animu, espiritu, dan responsabilidade, vontade servis ekipa tomak nian, ho fiar kata jemen siah dia an dia kelutan, ilu liu, ho dia tende, ba povo pit like, serni lian, mas rebe liang am larona, atau lori saya sering lihat pada yulun sira, pada politik sira, atau buka solusian rumah pada Sir Morris. Ia tine dan selebrasaun ba kuarta aniversario, lau na fatin hanya sa terceiro aniversario tine kotuk ba, e situasaun estado emergencia, cerca sanitaria, namos confinamento obrigatorio, jamen na fatin buka atau fok solo ke rumah ba telespectadores sira. Ia uma, ya Timor Lara na mo sera liur. Gesto de agradecimento pa confiança tomak durante ia ba Germain. Agradece pa patrocinadores sira ba evento dane. Germain la halo festa, la celebra festa, la fo animação ruma ansa bai bai. Bai bai liu si uma ho si programa sira ba ke prepara atu na fatin. Fo solo pa telespectadores sira. Tambah ne ho kara agradece ba amigo sira ba patrocinador sira ba evento dane hototo empresas instituições ne apoio amigo sira vamos ba artista hoto na vecina fatin fo confiança ma kas ba jemen hori participa iha cerimônia quarto aniversário ne hamoto celebra iha ambiente da simples ba vena fatin fo solo ba ten povo liu in especial ba telespectador sira Germain ia na cultura ida, tinan-tinan celebra Germain Cup,
atau kuria relação com instituição Sertseluk, em especial instituição Média Sira e Timor-Leste. E tinha ruicos o terceiro ou quarto aniversário, Jemen Lahalau, Jemen Cup, torneio de Betal Tinantina, tamba situação pandemia. Taça rotativa na Fatem Iha, campeão, vai Jemen Cup, e tinha segundo aniversário nia, e na Fatem Telecom Center Lima, e te espera a Katak, e situação se normaliza, e também continua na Fatem atividade serna. Hoje, Jemen celebra o quarto aniversário. How fear? No equipa toma fear, kata Jemen se dia serviço. Obrigado por tudo. No moçam lá lua, ba fonte sir. E disponibilidade durante dané, ba entrevista sir, ba programa sir, e bem que Jemen publica, tamba fontes barang de contribuição. Há uso político sir, economista sir, jurista, sociedade civil, religiosos, acadêmicos, o tudo. E contribuição rapó Jemen for confiança Jemen e ba público e Jemen hili dalang kalle quarta aniversário serviço uma casa de tam baliliu ba kpit laik sernem ba ema serve lian la rona atu fosa israelian e dané desafio ida bebe Jemen hanoin kata quarta aniversário se basic liu tan liu ba povo sera ba liu base ba liu ite população sera mesmo que ho desafios tam ho cerca sanitário e tina rona laran circulação equipa, jornalista, no mostrar selo que label saiba o município sira, mas bem agradece para serviço a moto com a comunidade sira. Horrari comunidade sira e município sira bem na Fatem, Haruka, notícias e informações mais Jemen. Há um gesto de net se há na Fatem, maneira de net se há na Fatem, a turnê, cobertura Jemen e Timor-Leste não toma pela na Fatem. Custo desculpa, mas na sala que vale mesmo acontece. E tina e denelar o tama tina nhat, a fontes balo, a notícia balo, a bem bela tete katak, jemen hal neklar, buka atu publika batu nolos. A bem husumos, atu fontes erselumus comprende katak, ba hira laia contribuição fontes nia, jemen selber hal botita. Tambane, na fatin, atlok hototun union katak, jemen serviço e a imparcialidade, rigor, buka tane as sentido estado atu defende povo no estado ne linha direito no buka fo oportunidade bai ma serve mak senti kat afetado ba ser dignidade atu fo direito resposta tama media halo ne klar knar ba zeba factus jemen lamoris o hoax lamoris ho rumores jemen moris e publicação baseada em fontes era e fontes belenga de fontes credíveis também Jemen havia até que a confirmeza se há na fase de serviço me baoi tinha hat ne baoi se força luta se sai crítico luta abe crítico no be a tua ajuda hadia boat na sala xira e ne railar crítico ida construtivo crítica construtiva a tu buka hadia ajuda hadia também Jemen é quarto aniversário do me hili ni tema katak larang mos neon ida bana fatin wain hok solo jemen na fatin hak laken ya los mi futi tema ida ne at fokorasi ba ekipa tomak ya jemen larang katak servisu bazeba vontade responsabilidade i tane as istaru ida ne no povo ne ina interesse hono ngikus. Eu quero agradecer por tudo, minha confiança tomou Jemen. Não mostro desculpa, cara, que eu tinha nem lá, mas balo lá muito, vou ser lá, eu vou servir isso mesmo aqui, né? Vou te ver, mas também halo, eu vou ter a resposta. Eu vou ter a resposta, eu vou ser hilo no nog, eu vou ser level halo, vou ter. Agradeço a confiança tomak, vou ter tudo, confiança de Jemen, te fiar katak, ao graça, moro maknia. Jemen sila boi ndek liutan, hamutuk ho National FM, nebe lan samutuk yetinan hat kutuk liuba, namo samutuk ni grupu tomak, jurnal semanario, diario, namo plataforma multimedia Jemen, si buka atu servi dek liutan, itenerai ho povidane. Obrigado barak.